falar sobre o que eu estou aprendendo, o que eu aprendi e o que eu consegui aplicar principalmente com o professor, com as aulas do Marcos. Pô, cara, pra mim é o que a gente sempre fala, que eu falo no grupo, que eu falo nas aulas, é essa parada de campo harmônico, de aprender os macetes que ele passa pra gente enxergar. Eu acho que vou colocar como sendo músico amador, que é o cara que tá aprendendo música, né? Pode ser caracterizar como músico, independente dessa conversa que a gente sempre discute no grupo. Mas a gente chega, quando a gente aprende sozinho, a gente chega num ponto que a gente fica estagnado, porque a gente não tem ideias, a gente não sabe o caminho das pedras, cara. E eu acho que isso foi o que me fez mais diferença. Pô, aprender as coisas que me tornou, inclusive, professor. Eu, aqui na igreja, onde eu frequento, tenho alguns alunos, e hoje eu tenho bagagem, tenho preparo, tenho experiência prática para poder ensinar. E eu acho que a gente aprende muito mais ensinando. Então, cara, o que eu posso falar é, as aulas do professor me tornaram alguém que pode ensinar. Até certo ponto, logicamente, porque eu ainda continuo aprendendo com o professor, mas me tornaram alguém capaz de ensinar. E isso eu acho que não tem preço, cara. Você... Não sou um ex-músico, não sou profissional, mas com certeza minha habilidade mudou muito de lá pra cá. Nos últimos 3 anos. Foi praticamente quando eu comecei a ter um contato maior. Então, só tenho a indicar, com certeza, um trabalho de muita qualidade do professor. E, pô, vale super a pena, cara. Cara totalmente extrovertido. Pô, bananinha, cara. Bananinha. Como diz o Emmanuel. Mas, cara, vale a pena. Você que tá aí pensando, ah, faço, não faço, vale a pena investimento, não vale a pena. Cara, tem um primeiro contato e depois você fala pra gente se vale ou não a pena. Beleza? Eu quero relatar um pouco a minha experiência com as aulas do professor Marcos Oliveira. O professor Marcos tem uma didática fantástica. A maneira como ele ensina o violão, a gente consegue aprender e não esquecer mais. Eu tenho aulas de violão há muitos anos, estudo violão há 23 anos, e eu nunca tive uma didática tão boa. Nunca fui apresentada a uma didática tão boa, né, em que eu aprendi tanto em pouco tempo e não se perdeu esse conhecimento, né? A gente só tem vontade de seguir e aprender cada vez mais. A gente não esquece aquilo que a gente aprendeu, porque ele reforça muito a maneira como a gente tem que elaborar o nosso aprendizado. E isso é muito importante. Ele tem muita paciência, é muito dedicado, e isso faz com que a gente também se dedique mais. Ele tem esse dom fantástico de Deus, e eu espero que eu possa ter muitas aulas ainda com ele. E aí, galera? Bom, eu venho fazer uma recomendação a vocês a respeito de um cara que é fenomenal. Professor Marcos Oliveira, mestre. Esse sim sabe e tem um método de ensino maravilhoso a passar. Para quem quer aprender, para você que está iniciando, para você que já está tocando, para você que quer aprender harmonização, reharmonização, o cara é top, o cara é 10. E eu recomendo, eu venho fazendo aula com ele já tem um tempinho, mais ou menos uns 6 meses. Mas venhamos e convenhamos, o cara é problema quando o assunto é música. Um método de ensino maravilhoso, um método de ensino acessível, eu falo custo-benefício, pode chegar. Marcos Oliveira, o nome do fera, esse sim tem muita coisa para ensinar e ensina com uma didática que eu nunca vi igual. Tem o dom, tem o talento para ensinar, é mesmo, sem sombra de dúvida, pode chegar. A minha evolução na música, depois que conheci, depois que eu comecei a ter aula com ele, via internet, né? Foi um salto muito grande. As aulas online dele, os vídeos, as demonstrações são excelentes. Eu recomendo e pretendo evoluir muito com ele. Tamo junto, Marcos. Um abraço. Eu
já acompanho o professor já faz alguns anos, se eu não me engano, 3 anos no YouTube. E sempre via, né, nele um bom músico, um bom guitarrista, um bom violonista. E ele lançou um curso, né, que eu já estou nele aí já faz alguns meses. E para falar a verdade, tem sido uma experiência muito aproveitosa. Tipo, em questão de poucos meses, eu evoluí, vamos dizer assim, de 70%, né? Porque a gente sempre encontra um limite ali, que chega que a gente não consegue passar mais. A gente estuda sozinho, né? Procura se virar. Mas é muito importante a gente ter um professor. E o Marco, ele tem proporcionado essa evolução em questão de meses. Então eu acredito aí que há alguns anos ele estaria tocando melhor, porque ele é um bom professor, ele ensina, ele é atencioso, é um professor que domina tanto a prática como também a teoria. Então assim, só tenho a agradecer pelo curso, pelo apoio, pelo que o Marco está me ensinando. Aconselho muito, tá, professor Marcos, pela humildade, pela atenção que ele dá aos seus alunos. Obrigado e tenha uma boa música aí a todos. Fica com Deus e abraço. Olá pessoal, meu nome é Carol Batista, sou aluno de violão, professor Marcos Oliveira. Eu aprendi bastante e quero dizer para vocês que está passando vários exercícios para mim, exercícios de traumatismo, sequência de acordes, batidas, tirados, e eu estou melhorando cada dia mais, entendeu? E está sendo muito gratificante para mim. E eu sei que é uma batalha grande, mas a gente tem que insistir, tem que batalhar, que você consegue tocar como eu estou tocando. Então não tenha medo, insista, nem batalha, você vai conseguir. O professor Marcos Oliveira ensina bastante, ele tira suas dúvidas. Você pode, se precisar, você pode falar que ele tira suas dúvidas, seja com batidas, dedilhados, de acordes, sequência de acordes, cromatismo. É um excelente professor, um bom professor, e estou melhorando cada dia mais, estou melhorando bastante. Graças a Deus, eu amo a Deus por isso, a vida dele também, que é um professor, um excelente professor, e que nós possamos cada dia mais aprender instrumentos de cordas, que é o violão. Eu estou gratificante, estou muito feliz por isso, e graças a Deus, estou muito feliz. Olá, me chamo Marcelo Guedes, sou de Santa Helena, estado de Goiás, e estou aqui para contar a experiência que eu estou tendo com o professor Marcos. Eu toco violão há 5 anos e encontrei algumas dificuldades durante esses 5 anos e sempre tive vontade de fazer um curso. E de repente eu encontrei esse curso pela internet, através do Marcos, e pude entender um pouco, né, do que eu não sabia, pude entender um pouco daquilo que eu sonhava aprender. E a experiência que eu estou tendo com o professor é imensa. Eu não imaginava chegar ao nível que eu estou chegando, ainda preciso chegar mais, ainda tem muita coisa para mim conhecer, mas assim, a didática do professor, a experiência dele, a confiança que ele nos passa, e a gente percebe que tem muita coisa para nos entregar. Então eu tenho assim uma experiência incrível. Eu me arrependo porque eu não fiz esse curso antes, porque eu estou aprendendo muito e eu estou aqui não querendo enganar vocês, não estou sendo pago para falar isso, mas com uma imensa felicidade, e garanto que vocês vão poder ter essa experiência que eu estou tendo e que ainda vou ter muitas coisas boas ainda na minha vida.